Olá boa tarde a todos que estão aí é, presentes aqui dessa forma virtual né no curso de física de neutrinos eu vou esperar mais uns dois ou três minutinhos para o resto das, das pessoas é, entrarem tá eu vou fazer alguns comentários gerais e a gente começa Bom, é... então, de novo, boa tarde a todos e a todas. Nós vamos dar início, então, a esse curso, que é a Introdução à Física de Neutrinos. O... Eu, antes de começar, queria agradecer muito à organização da escola pelo convite, né? em especial ao meu colega Alberto Reis, que está dando um curso também aí na escola, que com certeza eu recomendo, porque ele. É, apresenta muito bem. Para mim é um grande prazer falar de física, né? Um, um pouco do meu trabalho também por uma plateia assim, mais jovem. Eu agradeço a Raíssa e a Sônia e a Denise pelo pelo cuidado nos detalhes e também agradeço a monitora Priscila que vai me ajudar é, durante o curso. Esse é um curso introdutório e queria já dizer para vocês que hum, eu não sabia exatamente qual era o qual era o nível esse médio das pessoas que estão se propondo a, a assistir é, o curso, né? Então eu planejei eu planejei cinco aulas, né? Que é que é isso aqui. Então é, a primeira seria a de hoje, né? Experimentos pioneiros, a descoberta das interações fracas e do neutrino, é... experimentos em aceleradores e astropartículas, experimentos em andamento, né? Essa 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 apresentação aqui, ela vai ser uma espécie de vai ser uma espécie de trailer, né? Do resto do curso, tá? As outras apresentações vão ser um pouco mais detalhadas. Eu vou fazer um ou outro cálculo. Mas eu vou tentar ficar no nível assim, máximo de final da graduação de física, né? início do mestrado. Tá? Depois vocês, se vocês puderem é, é, comentar, e se o nível está tá adequado. Hoje vai, ser, hoje vai ser uma apresentação mais tranquila, só com as ideias básicas, um pouco da história. E, é, mas as outras vezes eu acho que talvez é, vai ser um pouco mais técnica bom, e na, a, aí a próxima aula eu vou falar um pouquinho das interações fracas um pouquinho do que, que é sessões de choque espalhamento de neutrino e oscilação é, de dois sabores né? depois eu vou falar de, na, na terceira, oscilação de neutrino já em, nos os três neutrinos os efeitos da matéria, experimentos de linha de base longa, né, que, que são um dos experimentos que eu estou trabalhando, e violação de CP. Aí, na, na aula seguinte, a gente vai falar de neutrino do, céu, do Sol, de reatores atmosféricos. E, dependendo do tamanho dessa aula, ou eu coloco neutrino de supernova na última, ou eu coloco na própria. Na, na própria quarta aula. Então, vou falar de neutrinos supernova, neutrinos de altíssimas energias e física de multimensageiros. Vou falar especificamente nesse, nesse módulo é, do Observatório Pierre do experimento no polo no polo, e, e o experimento grande, que a gente está construindo lá na China. Tá? O meu A minha abordagem vai ser uma abordagem é, experimental. Eu vou falar bastante dos experimentos, como é que faz, mas vou falar também algumas questões da, da teoria é, é, para dar o, o quadro né, de onde a gente está trabalhando. Okay? Bom, é, quero dizer que, que vocês podem mandar as, as perguntas é, pro, pelo, pelo chat, e aí. É, levanta a mão e a gente é, no, no momento adequado assim eu paro a gente faz algumas perguntas eu queria eu queria é, uma discussão né eu queria sugerir que a gente tivesse as perguntas no meio da, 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 da apresentação assim, perguntas mais focalizadas né um certo ponto mas se fosse uma discussão assim mais ampla a gente deixar para o final que a gente fica mais mais tranquilo tá bom então, é, começando, é, eu vou, vou, vou falar aqui de um assunto que realmente eu acho fascinante, né? que é o, os, os neutrinos. Eu espero passar um pouco disso para vocês. Eu estou citando aqui um, um trecho do, do artigo do Coen e do Ryan que, que um, eles publicaram na, na Nature quando eles. Fizeram a primeira detecção do neutrino. Né? E, mas essa frase é muito bacana. O neutrino é o menor pedaço de realidade material já concebido pelo homem. O maior é o universo. Tentar entender algo de um, em termos do outro é tentar abranger a dimensão em que estão todas as manifestações da lei natural. Tá? Uma tradução caseira aí que eu fiz da, da, da frase original que está embaixo. E realmente é isso. O neutrino, ele vai. É, do, do aspecto mais microscópico possível até o aspecto mais macroscópico possível. E é isso que eu vou tentar é, mostrar para vocês. Vou tentar é, mostrar para vocês é, exatamente essa, essa questão aqui. Bom, então. Muitas questões em aberto na física de neutrinos. Né? Quais são as propriedades do neutrino, quais são as massas, como é que eles oscilam, esse tipo de coisa? Eles têm alguma conexão com a matéria escura medida no universo? Eu não planejei falar muito de matéria escura, mas se alguém tiver alguma curiosidade especial, posso colocar alguns slides, porque eu já trabalhei com matéria escura bastante no passado. Eles têm algum papel na dominância da matéria sobre a antimatéria no universo? Onde estão os neutrinos de altíssimas energias? Zev. Zev é 10 elevado a 21 elétron-volts. Tá? O que, que os neutrinos podem nos informar sobre a dinâmica nas estrelas? Também essa é uma questão que a gente vai abordar com, com bastante cuidado no, no, na, nas últimas apresentações. E eu queria sublinhar que tem uma intensa atividade experimental em dezenas de experimentos no mundo atualmente. O... Aqui eu mostro para vocês um gráfico que no eixo X é a energia dos neutrinos, vocês veem que é um, que é um, um gráfico que tem que, que é um domínio enorme né, de, de energias vai de 10 a menos 6. Até 10 a 18 tá? Então, é, é, é um, uma abrangência enorme. Né? É, os de menor energia e os mais abundantes são os neutrinos cosmológicos, esses que vocês estão vendo aqui é, no, nesse, no, na linha azul. Esses neutrinos cosmológicos, eles se você fosse assim, para o espaço interestelar, né? pegar um, um metro cúbico de, de, de volume, né? uma caixa com um metro cúbico, você encontraria aproximadamente um próton dentro desse um metro cúbico, né? um próton apenas, e cerca de 300 milhões de neutrinos que foram produzidos no Big Bang, a grande maioria deles. Né? Observa que essa, essa escala é logarítmica, né? então daqui para cá para o pro segundo, pro segundo, é, é, pro segundo tipo de neutrino que eu vou falar já já, tem uma diferença enorme. É, ela é sem dúvida o neutrino é a partícula mais abundante do, do, do universo. E a segunda, o segundo tipo de neutrino, não é bem um tipo, né? É porque aqui eu estou falando de fontes, de coisas que produziram neutrinos, né? Então, aqui são os neutrinos produzidos no Big Bang, aqui os neutrinos produzidos no sol, nós né? Vamos falar muito, vamos falar dos neutrinos produzidos por, por supernovas, né? Vamos falar dos neutrinos produzidos por reatores, neutrinos atmosféricos, perdão, neutrinos atmosféricos, e neutrinos foram supernovas e, e desculpa, sobre é, buracos negros né, que se abrigam nessas AGN, que são núcleos ativos de galáxias. São neutrinos já bastante energéticos. E, finalmente, os neutrinos é, astrofísicos cosmogênicos, que é o, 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 o assunto da nossa última, da nossa última apresentação. E o fluxo também, é esse fluxo, vocês observam que ele também é em unidades. É, essas unidades aqui estão numa escala também logarítmica, né? Então o fluxo cai muito rapidamente com a energia do neutrino. Quanto mais energético o neutrino, menor o fluxo. O, hoje nós temos a. A, a visão da, da física de partículas, que no fundo ela é muito simples. Né? É, basicamente, ela é muito simples. Né? Toda a matéria é composta de partículas elementares, os quarks e os leptons. Basicamente, isso. As partículas interagem trocando outras partículas. Então, se você tivesse que resumir a física de partículas em duas frases, seria isso né? basicamente, isso. Então, isso é a essência do que hoje nós chamamos o modelo padrão. Então, a, a gente pode agrupar, a gente pode agrupar os, os quarks, a gente pode agrupar os quarks, por exemplo, e em, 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 em os leptons em três famílias. A primeira família. É a família que faz coisas, é, partículas que estão no nosso dia a dia. Né? O, por exemplo, se você pega os quarks U e D, o quark U ele tem carga dois terços, o quark D menos um terço. Um próton, então, teria, teria, seria composto de UUD, né? aqui da carga 1, um, como vocês podem verificar. O nêutron seria UDD, carga zero. E associada a essa primeira família tem o elétron e tem também o neutrino associado ao elétron que eu vou chamar neutrino do elétron é, que vai ser o nosso a nossa estrela aqui da do nosso curso. Né? É. A, em seguida a gente tem as outras as outras famílias essa aqui foi a que eu mostrei para vocês e existem outras famílias que normalmente elas não estão presentes no nosso dia a dia elas acontecem só em fenômenos é, energéticos e elas rapidamente se transformam o que a gente chama a palavra mais técnica decaem em outras partículas né e, e então uma partícula que contém o, o, o quark top ela imediatamente vai decair no final em alguma Dessas aqui, que tem a prótons, nêutrons, etc. É, neutrinos e elétrons. Tá? E, recentemente, há né, uns 4, cinco anos atrás, o, o Higgs foi, foi descoberto. É uma partícula muito importante que ela é, fornece um mecanismo para dar massa para as partículas. Embora, na realidade, a massa das partículas, a massa do próton mesmo, é é dada basicamente pelo pela interação forte entre os quarks, né? não é dada pelo Higgs, mas isso a gente pode discutir outro outro momento. É, e eu estou sendo assim muito esquemático só para dar uma ideia para vocês, né? o, as interações, né? as partículas trocam interações, trocam, elas interagem trocando essas esses essas partículas que a gente chama de é, bósons. Né? Então, por exemplo, o, a interação eletromagnética é mediada, a gente usa essa palavra, é mediada pelos fótons. A interação fraca, que é a que mais nos interessa nesse, nesse curso, ela é mediada pela, pelo, pelas partículas W, que tem cargas, pode ser mais ou menos, e o Z, o também chamado Z0, porque ele tem carga é, zero. As partículas que interagem com a força forte, que são os quarks, é, ele, elas interagem pelos gluons, trocando os gluons. Né? Então, a gente, basicamente, nesse curso, vai se concentrar mais nas interações fracas e, e vai falar um pouco das interações eletromagnéticas também. Os neutrinos, é, se eu tentei assim. É representar pictoricamente assim, os neutrinos. Né? É, se você tivesse os prótons e colocasse num gráfico assim, para representar né, os prótons, nêutrons e elétrons, os neutrinos seriam um universo muito mais abundantes. Né? E se fosse proporcional à massa, extremamente menores. É né? isso que eu tentei mostrar aqui nesse slide. E um, o número de neutrinos, como eu já falei para vocês. É, bilhões de vezes maior do que o número de prótons, nêutrons e elétrons no universo. Então só por isso já vale é, o nosso, só por isso já vale que a gente estude eles, né? com, com, com cuidado. Mas eles têm muito mais coisas interessantes além de serem os mais abundantes. Então vou falar um pouquinho aqui da, da história rapidamente de, do, do conceito de neutrino. E, na realidade, o, o problema da, do, do, dos neutrinos ele, ele começa muito antes é, da própria física de partículas, né? que foi o problema da idade do sistema solar. No século XIX, havia um conflito entre, havia um conflito entre os, os é, físicos e os geólogos. E também os biólogos sobre a idade do sistema solar. Os físicos, que são nomes que todo mundo conhece, o Kelvin o Rayleigh, eles calcularam a idade provável do Sol, é, supondo que a energia que sustenta o Sol, sustenta a, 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 a emissão de energia né, do Sol, seja fosse a gravitação. E aí, segundo os cálculos dele, que, baseado nessa hipótese, estavam corretíssimos, é, a idade do Sol era menor do que a idade da Terra, calculada pelos geólogos. Os geólogos viam lá as rochas, os sedimentos, e isso aqui levou bilhões de anos para ser feito. Né? E os físicos diziam, não, o Sol só pode durar milhões de anos, porque a, a, a gravitação só pode fornecer energia durante é, milhões de anos e essa questão, como vocês podem imaginar, é uma questão mais complexa do que a física, porque é, alguns físicos da época, né, que eram religiosos também, como o rayleigh, também defendiam essa, essa, essa ideia. porque segundo os relatos bíblicos, né, as, a, a idade da, da terra era cerca de cinco, seis mil anos. mas aí o problema foi resolvido pela descoberta da radioatividade. Quando a radioatividade foi descoberta e os cientistas começaram a entender a radioatividade, rapidamente, lá por 1903, por aí, surgiu a ideia de que a energia fosse gerada pela fusão nuclear dentro do Sol, né? que hoje é o modelo que nós é, aceitamos. E vocês podem ver aqui de, de, é, nesse artigo aqui, tem a história desse. Dessa discussão, né? E a gente começa com, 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 a, com, essa, com essa idade né, suposta do, do sistema solar e da Terra. É, em 1800, 1850, os, os geólogos começam a fazer essas explorações. Também tem a teoria da evolução de Darwin, que diz que precisava de um tempo muito grande para as espécies evoluírem. É, os, os, os geólogos dizem não nós precisamos de bilhões de anos para as rochas ficarem sedimentadas como elas estão e aqui os físicos começaram a fazer as contas e falar não gente espera aí não é, é a idade da, da da Terra é dessa ordem aqui alguma coisa como alguns é, centenas de milhares de anos só por aí né? E... O mil, milhões de anos, da ordem de milhões de anos. E, o, e aí depois radioatividade, etc. É, medidas de carbono, carbono 14, e a gente hoje tem essa nova a, a estimativa, que é a estimativa atual, que há alguns bilhões de anos, né? 4, 5 bilhões de anos para o Sol, que já, já tem mais ou menos essa idade. Bom. É, e aí então a radioatividade já tinha sido descoberta e vamos falar agora de como os cientistas é, viam o átomo viam o átomo na na no início do, do, do século do século 20, né 1930 por aí eles já sabiam que a mecânica quântica já estava bem avançada, né? Mas a física nuclear não estava muito avançada nessa época, estava engatinhando. Pela mecânica quântica, eles já sabiam que todas as partículas eram divididas ou em férmis ou em bósons. Os férmios têm momento angular semi inteiro, né? Por exemplo, um elétron. E um bóson tem um momento angular inteiro, né? Por exemplo, um, um, um pion, né? Vai ter, vai ter momento angular inteiro. O, e o núcleo eles achavam que era composto por dois Z prótons, Z era a carga, né? Dois Z prótons. Observe que hoje a gente acha que é composto por Z prótons e A menos Z núcleo é, é, nêutrons. Né? Naquela época não se conhecia o nêutron, mas o, o, o átomo é, tinha que ter um peso. Um certo peso, né, que eles não sabiam que tinha nêutron, então eles achavam que tinha que ser próton, mas tinha uma certa carga. A carga era Z. Então, para conciliar essas duas coisas, você tinha um peso que era maior do que Z cargas. E a carga tinha que ser só Z. Então, eles achavam que dentro do, do, do núcleo tinha Z elétrons também. Então, dois Z prótons mais Z elétrons. Se você Pensar bem, é mais ou menos em termos de, de, de massa. Então, teria 2z, né? duas vezes o número de prótons, que é mais ou menos o que a gente chama hoje de A, embora o número A possa variar né? com Z por causa dos isótopos. E isso dentro do núcleo, Z é elétrons dentro do núcleo, não é, não é a camada eletrônica, não. Bom, então, isso tinha alguns problemas. Eles estavam classificando os, os núcleos né? lentamente, um trabalho muito dedicado, delicado. Então, por exemplo, esse núcleo aqui, é, é, esse núcleo de, ele, ele é nitrogênio, né? Então ele, ele é composto de 14 prótons e 7 elétrons. Né? O, por esses números aqui. Ora, então dentro do núcleo. Ele tinha 14 prótons e 7 elétrons dentro do núcleo. Isso significa que o núcleo deveria ser, né, se você somar aqui prótons e 7, dá 21. 21 é um número semi inteiro. Já sabia que o elétron e o próton eles têm spin meio. Então 21 vezes meio dá um número semi inteiro. Então ele deveria, o núcleo deveria ser um férmion. Mas vários experimentos distintos mostravam que era um bóson. Então, tinha esse, esse problema dentro da física nuclear. É, aqui eu estou vendo, é, aqui eu mostrei para vocês a câmara de desintegração nuclear, que foi usada por Rutherford e Chadwick durante muitos anos para fazer esse tipo de medidas. Né? O, os físicos, então, com, com a Marie Curie, o Pierre Curie, Becquerel, vários, vários físicos, né? que nessa época a física era muito forte só na Europa, basicamente na Europa. Né? O, a física americana estava começando. E nessa, nessa época é, eles descobriram os vários tipos de transformações que a gente chama decaimentos, em física nuclear. Então, certamente vocês já ouviram falar de alguns desses. Por exemplo, o decaimento alfa. Você tem um núcleo que tem. Eu estou usando agora a nossa linguagem, tá? De hoje. A, a, é, massa A, né? Então ele e tem Z prótons. Então ele tem A menos Z é, é, nêutrons. A menos Z nêutrons. E aí ele emite uma, uma partícula alfa, que é o que está mostrado aqui. Ele emite uma partícula alfa e essa partícula alfa ela ela tem dois é, prótons dois nêutrons né então esse núcleo mãe aqui fica com é, a menos z 2 e emite uma partícula alfa tranquilo outro tipo de decaimento era o decaimento gama onde o núcleo ele emite um, um fóton e só isso o núcleo não, não muda tranquilo e finalmente também apareceu o decaimento beta que aparentemente o que acontecia era que um núcleo emitia um elétron e o núcleo emitiu elétron então é, para para conservar a carga né é, do lado direito ele um, um dos, dos nêutrons se transformar em próprio. É isso que vocês estão vendo aqui. Esse problema, o decaimento beta, ele vai apresentar um problema. Mas antes de eu falar desse, desse problema, vamos, vamos é, avançar um pouco na história e mostrar um, um, um outro desenvolvimento dessa época muito importante: que o, o Chadwick, ele descobre o nêutron. Como é que ele fez isso? Ele já jogava partículas alfa num, num numa, um alvo bem fino de berílio, e ele sabia que, então, que, que esse, esse berílio emitia alguma coisa que ele não sabia o que era, alguma coisa neutra, e passava por uma cera de parafina. Quando atingia essa cera de parafina, emitia prótons e ele detectava os prótons aqui. Mas ele sabia que os prótons não passavam por aqui, porque ele não detectava prótons nenhuma aqui, nenhuma partícula carregada. Hoje nós sabemos que ele estava, ele estava fazendo essa essa reação aqui. É, ele então bombardeava o, o núcleo de berílio com a alfa, transformava num, num núcleo de carbono e emitia um nêutron, né? A, esse experimento é muito interessante, por exemplo, poderia ser um fóton aí no meio, mas aí se você faz as contas, vê que por conservação do momento não pode ser um fóton, tem que ser um neutro mesmo. Porque aqui observa que basicamente o que vai acontecer nessa cera de parafina é uma conservação do momento. O, o, o nêutron tem basicamente a mesma massa do próton, aproximadamente. Então, um choque de duas bolas de bilhar, né? Uma bola de bolhata parada vem a outra, bate nela, essa normalmente vai ficar parada, se ela não tiver rotação, ela vai ficar parada e a outra vai seguir com a mesma velocidade. É isso aí que vocês estão vendo. Então, em 1932, é, se conhecia três partículas: elétrons, prótons e nêutrons. Agora vamos voltar para o decaimento alfa. O decaimento alfa, como eu já mostrei, falei para vocês, então é a emissão. O que os físicos viam era uma emissão de um elétron, eles viam no laboratório um elétron. E, olhando essa, essa, essa reação aqui, todo mundo ia dizer: olha, mas para conservar a energia, já que só tem esses dois produtos aqui, esse cara aqui está com momento zero. Aí o elétron sai com um certo momento, né? com uma certa energia. Esse cara aqui, então, vai ter um momento de recuo para trás, né? mas como ele é muito mais pesado, é meio irrelevante. E, então, esse, esse, esse elétron tem sempre que ter a mesma energia, por conservação de energia e conservação do momento. Né? Mas, quando eles faziam o gráfico da energia do elétron em vários, vários processos desse, né? eles obtinham uma curva uma curva e isso aqui era um grande mistério porque o que se esperava na realidade era isso aqui se esperava apenas um, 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 é, como se fosse uma função delta né que a gente chama todos os elétrons todas as energias nesse bin aqui o finalzinho do, da distribuição se esperava isso e mas ninguém entendia, então, o que estava acontecendo. A, a, a crise era tão grande que o, o Niels Bohr, que é um, um físico muito conhecido, né, muito importante na mecânica quântica, ele propôs que a conservação da energia não fosse exata nos processos subatômicos. É Para você ver é como o problema era sério. E, então. Esse era uma, uma, um grande problema da, da física é, nuclear, da física é, subatômica dos anos 30. E aí entra uma das cartas mais famosas da física, que é a carta que o Pauli enviou, o é, Wolfgang Pauli enviou para os colegas deles que dele, que iam para um, um workshop né? iam discutir exatamente esse problema. Então, aqui está a carta, a carta está em, em alemão, e eu peguei uma tradução que saiu aqui na nessa revista Sinetria. A carta é de 1930. E ele começa de um jeito meio, meio engraçado, né? caros senhores e senhoras radioativos. Ele está falando do decaimento beta. Cheguei numa solução desesperada, que poderia haver partículas eletricamente neutras emitidas no decaimento beta. Então, a solução dele é o quê? Ele está ele propondo que tenha outra partícula além do elétron, e aí não tem problema, aquela curva, aquela curva que a gente viu, aquela distribuição, estaria tranquila, porque um pouco de energia, ou bastante de energia, dependendo do caso, ia ser levada pelo, pela essa partícula que ele está sugerindo, né? Então, aí ele fala exatamente isso que eu acabei de dizer. O espectro contínuo do decaimento do beta faria sentido, além do elétron. O nêutron é emitido tal que a soma das energias do nêutron e do elétron seja constante. Ele chamou de nêutron, porque isso foi antes do nêutron que nós conhecemos hoje ser descoberto. Né? Depois, o Fermi e os colegas dele chamaram de neutrino, que em italiano significa nêutron pequeno. Mas era uma hipótese muito arrojada, né? ele falou, eu não, uso, não ouso publicar nada. E termina dizendo, infelizmente eu não posso estar aí pessoalmente, pois sou indispensável aqui em Zurique por causa de um baile. Né? Claro que a gente hoje, lendo essa carta e sabendo toda a física do neutrino, tudo que o Paulo falou em termos de, de física está correto. E é isso que a gente acha hoje. A hipótese dele foi absolutamente correta. A gente só troca a palavra neutro por neutrino. Né? E outra coisa que ele está correto é que certamente um baile é mais divertido do que, costuma ser, né? do que uma conferência de física. E... Mas essa, essa questão é, era realmente complicada. Né? Ele Tem uma, uma citação dele. Eu fiz uma coisa terrível hoje, eu propor uma partícula que não pode ser detectada, coisa que um físico teórico jamais deveria fazer. Por que, que ela não pode ser detectada? A gente vai ver já já. É, ele achava que não poderia ser detectada. Né? Ele submeteu o um artigo para a Nature, que é uma revista muito conhecida, né? e ele, o artigo foi rejeitado. Né? O, o, a pessoa que leu o artigo disse que ele continha especulações muito longe da realidade para ser de interesse do, do leitor. né? claro que hoje a revista Nature se arrepende muito desse parecer aí do, do, do revisor do artigo. Bom, e aí o Fermi ele, ele usou o que se conhecia de, de teoria de campos na época e mecânica quântica para calcular as interações do neutrino se esse neutrino existisse com a matéria. E eu vou dar alguns detalhes dessas contas na, na próxima aula. E então ele, ele, ele a gente está falando do, do, do decaimento beta, né? que na sua essência é o decaimento beta é esse aqui. É um núcleo, né? Que se transforma, um nêutron que se transforma num próton, mais um elétron, e emite um antineutrino. E, ele, e, e você pode passar o antineutrino para o outro lado, e aí, cons, para conservar a carga, aqui tem que ser um, um, um pósitron. pósitron. Então, o antineutrino é atingindo um próton. Ele produz um nêutron mais um pósitron. E aí dois físicos é, teóricos é, muito conhecidos, o Bethe e ele calcula a seção de choque do neutrino em 1934. O cálculo deles é, mostrava essa seção assim, de choque muito pequena. E eles estavam pensando em experimentos assim, feitos feito na mesa, sabe? Você tinha uma, um grama de um grama de de material radioativo, como a Madame Curie trabalhava, etc. Tem um grama de material radioativo. Aí eu faço meus experimentos e tal, procuro os neutrinos e eles, e eles calcularam a, a sessão de choque, né, que é a probabilidade de haver uma interação, e mostraram que é e, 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 no, no artigo deles, eles dizem é portanto absolutamente impossível observar processos deste tipo com neutrinos criados em decaimentos nucleares. Bom mas a a gente vai ver que a, a história anda para frente, né? Mas o que que o, realmente o Bet e o Pearls eles calcularam? Eles calcularam essa seção de choque, né, Que a gente estuda em mecânica quântica, que é a probabilidade de haver uma interação entre, entre duas partículas. Então essa essa probabilidade aqui de um neutrino é, Atingir um próton né, e produzir um nêutron e, um, e um pósitron, é a menor seção de choque que se conhece, basicamente, da, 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 das interações da, das, das partículas elementares. Né? Então é 5 vezes 10 a é menos 44 centímetros quadrados, se você colocar o neutrino com um Mev. O Mev é uma energia até relativamente alta, né? é um Mev. Se você coloca aqui a energia 1, um, né, então isso aqui fica 1. Um, então, a energia, a seção de choque é 10 a menos 44 centímetros quadrados. A seção de choque ela tem, ela tem a unidade de área, porque a gente faz uma. Inclusive, a gente faz uma, uma imagem que é a área efetiva daquela partícula para outra partícula bater nela, mais ou menos assim. Com essa, com essa seção de choque. A gente calcula uma coisa que se chama o livre caminho médio do neutrino. A gente pode calcular o livre caminho médio de qualquer partícula, tendo a seção de choque dessa partícula. E o livre caminho médio ele é definido também como uma, como uma coisa que tem né, livre caminho, né, tem, tem, tem unidade de, de comprimento. E ele então é inversamente. A, proporcionar a sessão de choque, porque, observa só, se a sessão de choque é grande, ou seja, a probabilidade de interagir é grande, então o livre caminho médio, né, que a probabilidade de ele andar sem interagir, é pequeno. E outra coisa importante também é o número de alvos. Se a partícula está andando e o número de alvos é muito grande, a probabilidade dela interagir é maior. Então vocês observem essa relação inversa aqui. Quanto maior a sessão de choque, Maior a probabilidade de interagir, menor o livre caminho médio. Quanto é, maior o número de alvo, maior a probabilidade de interagir, menor o é, livre caminho médio. E esse N aqui, que é a quantidade de alvo, a gente calcula com uma, uma, uma formulinha que a gente aprendeu na química. Né? Então, por exemplo. Se eu quiser saber o número de alvos por centímetro cúbico né, na, na água, que é o número de prótons, então eu teria que lembrar da, dessa formulinha, Z vezes número de Avogadro dividido por A. E só para lembrar para vocês que o Z da água né, então é, é 2 mais 8, que é igual a 10. O número de Avogadro é 6 vezes 10 a, a 23, né, é... objetos. E, e o A é o peso molecular. Da água que é 18 gramas por mol. Você deve lembrar isso da, da química. E com isso a gente chega no. A gente chega é que o número de alvos por centímetro cúbico de água é 10 a 23. Tá? E aí, quando você coloca nessa fórmula aqui, você multiplica 10 a 23 por 10 a menos 44 e inverte. Então, você tem que ler o caminho médio é 6 vezes 10 a é 19 centímetros. Isso significa 60 anos-luz de água. Então, o neutrino poderia atravessar uma piscina é, de comprimento de 60 anos-luz sem interagir. E foi isso que o Bet e o, Beto, o Perls, eles calcularam e falaram: nunca ninguém vai conseguir é, fazer um experimento para para detectar essa partícula. Então, vocês, é, é, se você aí fizer os cálculos, que é relativamente simples, um neutrino em 10 a 11 interage ao atravessar a Terra. Ou seja, eles são é o que vocês têm no título aí, né? Partículas fantasmas, etc. As pessoas falam muito isso. Agora, a história anda, gente. E aí teve 1940 e cinco teve a bomba atômica os físicos estavam acostumados a, a agora fizeram é, decaimentos nucleares controlados né, para fazer a bomba atômica e, e aí começaram a estudar os reatores os os, a, os reatores é, nucleares e em 1950 e poucos, tinha um reator nuclear nos Estados Unidos, com muita quantidade de material radioativo né, nele. E ele tinha um fluxo de 10 a 13 neutrinos por centímetro cúbico por segundo, né, numa distância onde eles foram fazer o experimento. Então, observa, é um fluxo alto 10 a 13 neutrinos. Por centímetro quadrado por segundo. E então, se você colocar um alvo ali e, e, e esperar um tempo, a probabilidade de, de ter interações, mesmo com o neutrino, tem a probabilidade muito pequena de interagir. Mas como, como o fluxo é muito alto, tem muito neutrino, de vez em quando vai aparecer um. A gente vai fazer essa continha também com calma num, numa próxima ocasião aí. E aí é, teve um experimento que eu vou discutir com, com bastante cuidado né, numa das, das próximas aulas, que é o experimento de Heinz e Cohen, em 1956, onde basicamente o que eles fizeram foi colocar um, uns 300 litros de água junto com outro material que a gente vai discutir na hora adequada, e esse do lado do reator. Então, o, o neutrino vinha, fazia essa reação aqui, emitia um, um pósitron, que, é o que vocês estão vendo aqui um pósitron. Esse pósitron encontrava com o elétron, eles se aniquilavam, emitiam dois fótons de energia bem precisa. Enquanto isso, o nêutron estava aqui, esse nêutron aqui, ele estava passeando pela água. Essa água contém um composto chamado gadolínio, que captura o nêutron captura o nêutron e, e, quando captura o nêutron, ele excita o núcleo de gadolínio, depois o núcleo é, desexcita e emite luz também. E aí eles tinham umas fotomultiplicadoras, olhando a água, coisas que detectam luz, e aí eles puderam detectar os neutrinos. Né? Então, isso foi o, o, a primeira detecção é, do neutrino é, realmente... Em 1956, eu vou discutir melhor esse experimento e as ideias por trás dele numa próxima ocasião. Em seguida, o... havia essa discussão, mas será que só tem um tipo de neutrino, ou são dois, ou quantos tipos de neutrino tem? E aí o Lederman, o Lederman e mais dois colegas, eles já os utilizaram não foi um reator foi um, um feixe de prótons né? esse feixe de prótons eles, é, eles interagir de novo com uma, um alvo de berílio né? vocês lembram do experimento do Shadwick? de novo o, o próton interagir com o alvo de berílio e emitia várias outras partículas que a gente vai encontrar mais tarde por exemplo chamado pions, pions esses pions eles decaem, eles se transformam em muons e um outro tipo de partícula. Aí é, Que são os neutrinos do muon, né? já estou adiantando aqui. Aqui você tem uma quantidade enorme de aço, é, 13 metros de, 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 de aço. E, então, todas as partículas conhecidas eram filtradas aqui: os pions, os prótons, tudo, nada passava. E o detetor estava aqui, escondido lá atrás de todo esse material. Né? E o que eles observavam, então, é que uma coisa chegava, chegava uma partícula neutra que passava por todo esse, esse aço aqui e interagia no detetor e produzia um muon. Produzia um mu. E o muon, então, aparecia do nada lá dentro. Tá? E então a gente sabe hoje que é um neutrino produzido no mundo, que a gente chama hoje de uma corrente carregada. Tá? É, o, e Isso, então, foi é, um trabalho do Lederman e, e, e dois colegas em 62, por aí. E, finalmente, o, o último neutrino é, foi que, conhecido, né? Que a gente vai ver que pode ter outros, depois eu vou discutir isso. O neutrino do tal, aquela terceira terceira família. Então ele foi descoberto há relativamente pouco tempo, nos anos 2000, né, aqui eles fizeram um, um, um experimento dedicado para isso, o experimento que vocês estão vendo agora que é muito mais sofisticado, né? E ele a ideia é que eles produziam o neutrino do tal, exatamente como, como no, no, no experimento anterior, eles produziram o neutrino do muon, né, por decaimentos de outras partículas. Então, o neutrino do tal era produzido, e, e aí ele produzia. Você observa que não tem nada aqui, está vendo? E de repente, várias partículas surgem desse pontinho aqui. E ele sabia que tinha um feixe de neutrinos, então tinha que ser o neutrino. E aí produziu um tal que a gente vai ver que é o que isso que acontece. O tal decaiu aqui, no outra partícula, por exemplo, no mu, e mais e outros neutrinos que a gente não viu. Por isso que tem esse esse essa dobra assim rápida, né? E esse então esse esse é um experimento que usou emulsões nucleares, que são uma espécie de fotografia. Eu posso comentar isso depois. Esses amarelos aqui são essas emulsões. Então aqui você não vê nada. É, quando a partícula passa, deixa um pontinho preto. É como se fosse uma foto mesmo. Né? Aqui não tem nada e, de repente, tem um monte de pontinhos aqui. E aí os pontinhos começam a aparecer também nas outras placas fotográficas aqui. Ó. E aí depois eles, com um processo meio complicado, reconstruíram tudo isso. Né? tudo isso. E aí sabia o momento, energia, etc., tudo, tudo direitinho. Então, é, hoje, a gente sabe uma coisa básica, que é a base da física de neutrinos. Se você tiver um neutrino do elétron que interage com o material, você vai ter um elétron. Se for um antineutrino, vai ser um pósitron aqui. Foi o que vocês viram no experimento do, é, de 56. Se você tiver um neutrino que chega, você vai ter saindo... O um neutrino do muon sai, um neutrino sai o um muon e se tiver se chegar um neutrino do tal sai um tal são esses esses experimentos que eu acabei de mostrar para vocês uma coisa interessante desse experimento aqui é que foi bacana assim eles terem feito e tal mas todo mundo já estava absolutamente convencido da estrutura que é pela estrutura do modelo padrão tinha que ter esse, esse esse neutrino do tal então ninguém não foi assim uma grande sensação entendeu então, achou bacana é, é, detetar é, diretamente, todo mundo acha isso bom para evitar alguma surpresa, mas todo mundo achava, apostava muito dinheiro que já existia esse neutrino do tal, que foi uma coisa bem diferente dos outros, das outras duas detecções. Ok. Então, assim nós estabelecemos os, os, é, os neutrinos. E depois vários outros fenômenos foram aparecendo. Por exemplo, o CERN fez uma, uma, um detetor chamado é, Câmara de, de Bolhas, é, chamada Gargamelik, que, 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 é, que, que eles, que eles é, um, viam a trajetória das partículas e tiravam fotos da trajetória da partícula. Isso é uma foto. Aqui tem um, um gás aí um estado especial que quando as partículas carregadas passam, elas deixam um rastro, igual avião deixa um rastro na atmosfera. E então é, eles observaram esse, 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 observaram esse fenômeno aqui. Não tem nada e de repente aparece uma partícula aqui carregada, né? E que produz várias coisas aqui. Bom, vocês vão dizer, não, mas tem muita coisa. Sim, gente, tem muita coisa, mas quem estuda esse fenômeno sabe perfeitamente o que são essas outras coisas aqui. Tudo isso aqui que está no fundo da, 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 dessa imagem é lixo. Né? Isso aqui, por exemplo, é um raio cósmico que saiu da atmosfera. A única coisa importante é esse ponto aqui, que sai uma partícula. E ele sabe que o neutrino está vindo daqui, né? então tem que ser uma partícula que, que, que vá nessa direção aqui. Então, o neutrino está chegando aqui, e aí ele produz esse, esse, esse traço. E aí, agora, analisando a curvatura né? porque tem um campo magnético, tem é, dependendo da, da, da carga da partícula, ela deixa um certo rastro diferente eles conseguiram reconstruir perfeitamente. Esse, essa trajetória aqui e, e, e quais partículas aconteceram, qual era a, a massa de cada partícula, qual era a carga. E hoje, por incrível que pareça, a gente representa esse, a gente representa esse, esse evento aí, né, que vocês estão achando que é meio, meio complicado assim, mas na física de partículas, ele é o que a gente chama de uma corrente carregada. Vem um neutrino. Né? Troca um Z zero, com, pode ser com elétron, pode ser com, com, com outra, outra partícula aqui, e ele, o neutrino segue, e esse elétron ganha energia e começa a produzir várias coisas. É isso que vocês estão vendo aqui. Esse elétron ganhou energia e ele começa a produzir, aqui ele emite um fóton, né? ele emite um fóton, tem um par de elétron, eletroneutri... anti-elétron, etc. É isso vai mas o elemento básico é esse aqui, que é essa corrente carregada que a gente vai discutir bastante no futuro. E aí a física de partícula foi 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 avançando e hoje nós temos o chamado modelo padrão, modelo padrão, o que nós vamos também discutir bastante. No decorrer dessa, dessas apresentações, eu vou mudar um pouco agora de assunto para mostrar outro assunto muito importante que tem a ver com neutrinos, que é exatamente voltando ao início da, da, da discussão, né, do início da nossa apresentação: como a energia do Sol é produzida. Então, eu já falei para vocês que na primeira metade do século XX, é, as pessoas entenderam que o Sol brilha convertendo hidrogênio em hélio. De acordo com essa, é, de acordo com essa, essa expressão que está aí. Né? Então, a ideia básica, que a gente vai também discutir com bastante detalhe todo esse ciclo, é quatro prótons eles se transformam num hélio, em, é, no núcleo de hélio, né? em, em dois, dois pósitrons e dois neutrinos. Isso num ciclo de várias, de várias reações. Lá pelos anos 50, alguns físicos, o John Bacall e colegas, eles calcularam o número de neutrinos de diferentes energias que seriam produzidas no Sol e calcularam o fluxo na Terra, produzido pelo Sol, como se fosse um grande retorno. Né, então, eles calcularam um modelo detalhado que a gente também vai discutir bastante como, vai, como é o modelo do Sol, eles calcularam o fluxo na Terra de 10 a 11 neutrinos por centímetro quadrado por segundo. Gente, só para vocês entenderem o que é isso, um centímetro quadrado é o seu polegar, né? Então, se você olha, se põe o seu polegar assim, pensa no seu polegar, ele está sendo atravessado por 100 bilhões de neutrinos por segundo, só o seu polegar, né? Que é algo, é, é algo ah, bastante interessante. e Então tínhamos que tem, tinha que vamos tentar achar esse fluxo de neutrinos, medir esse fluxo de neutrinos. Se a medida fosse correta, também diria que a astrofísica do Sol era, era, era bem entendida, né? que é um assunto muito importante. Bom, aí eh, eu vou também discutir com muito detalhe esse experimento. É o experimento da mina em Homestake, eh, nos Estados Unidos, em South Dakota. E, e essa mina está numa profundidade de 1.400 me metros. Né? É uma mina que hoje não está mais em atividade, né? hoje é só um laboratório científico. E hum, primeira coisa, né, você vê como a física, ela às vezes, não é muito intuitiva. Se você explica for tentar explicar para a sua tia, que o melhor lugar para ver, para entender o Sol, para estudar o Sol, é de dentro de uma mina a 1.400 metros. Você vai ter né, que, que, que gastar um pouco é, de argumentação. E a argumentação é a seguinte: nós queremos um lugar onde a radioatividade dos raios cósmicos, que a gente vai discutir muito, que vão aparecer muito nas nossas, nas nossas é, discussões aqui ela seja filtrada filtrada para pelas rochas então a gente quer um lugar que seja livre basicamente livre de raios cósmicos um fluxo de raios cósmicos muito pequeno porque esse experimento é muito delicado esse experimento aqui ele tem um, um, esse esse, esse um, vocês estão vendo aqui esse recipiente aqui então ele ele guardava Alguma coisa como 615 toneladas de um fluido, de um, de um, de um líquido, né? que é usado para fazer limpeza seco nas lavanderias, ou seja, a base de cloro. Então, esse fluido ele ficava aí nesse tanque, aí os neutrinos do Sol chegavam, o neutrino passa pela Terra, pelas rochas, sem menor problema, né? tranquilo, diferente dos, dos raios cósmicos carregados então ele interagia com interagia com, com o é, interagia com o, o átomo de cloro interagia com o átomo de cloro formava um átomo de argônio que e, e junto com o elétron esse átomo de argônio ele é esse é ele, ele, ele ele criado em estado excitado ele vai se transformar emitindo outras partículas e aí esse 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 é, físico aqui que, que, que fez o experimento, que é o Ray Davis, ele era na realidade um químico. Então ele conseguia separar todos os átomos de argônio. Separar os átomos de argônio do resto do líquido e contar os átomos de argônio. Okay. Nós vamos discutir isso com calma na próxima numa das próximas é, apresentações. E aí o que, que ele descobriu? Ele media essa quantidade aqui de neutrinos de, do fluxo de neutrinos né, vindo do Sol e esse aqui era o modelo do Sol que essa era a quantidade que os, os teóricos calculavam do Sol ele media isso e aí isso ficou conhecido como o problema dos neutrinos solares quando eu tinha mais ou menos a idade de vocês né, estava fazendo mestrado esse era o grande problema da física na época Problema dos neutrinos solares. Ninguém entendia esses resultados aqui. Depois, outros experimentos que a gente vai, vai trabalhar muito é o Super Kamiokande, que usava outro, outra técnica, também não media a quantidade de neutrinos que deveria medir. Finalmente, outros experimentos, usando outra técnica também, não conseguiam medir a quantidade de neutrinos que eles deveriam medir. Né? Aqui era o que eles deveriam medir, e aqui era o que eles conseguiam. Cada experimento tem uma técnica diferente. Né? Então, o, o, o fluxo que eles deveriam medir e tal é, é diferente. Mas o que importa é essa diferença aqui entre a teoria e os experimentos. Né? Bom. Aí é, apareceu... Bom, então esse era o problema dos neutrinos solares. Né? O que, que poderia ser? É claro que muita gente dizia, ah, não experimenta, esses experimentos aí estão mal feitos, isso é uma coisa muito complicada, deve ter algum erro sistemático. Outros, isso os teóricos falavam, né? os experimentais falavam, não, esse modelo, do, esse modelo do Sol deve estar errado, é muito difícil modelar o Sol, etc. Alguém, alguém estava errado aí e o mais interessante, mais interessante é que ninguém estava errado, isso que é mais bacana, ninguém estava errado. O problema é que, como você sabe que às vezes você tem que olhar o problema com outros olhos, sabe, com outros olhos. E isso foi o que fizeram o, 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 o russo Vladimir Gribov e o italiano Bruno Pontecorvo. Eles disseram: poxa, mas o neutrino é uma partícula da mecânica quântica. E na mecânica quântica existem vários fenômenos onde, onde né, o que estiver envolvido na partícula, pode, o que estiver envolvido nesse fenômeno, pode oscilar de um estado para o outro. Né? Vocês, quem fez o curso de mecânica quântica já viu vários sistemas desses: né? tem algumas moléculas que ficam oscilando entre vários estados. Né? E então, em 69, eles propõem que, na realidade, um, um processo precisa é oscilação de neutrinos. Né? O neutrino emite, emite em, em, em azul aqui, são, é a emissão dos neutrinos é, como neutrinos do elétron. Aí eles vão oscilando. Eles deixam de ser neutrino do elétron, passam a ser neutrino do, do mu e neutrino do tau volta a ser do elétron, neutrino do muro, neutrino do tal, e eles ficam nesse negócio até chegar na Terra. E provavelmente eles chegam na Terra nos detetores que a gente estava falando agora, é... com uma fração grande entre neutrinos. Eles saem todos os neutrinos do elétron. Né? Vocês lembram que a física nuclear prediz que sai do, do Sol só neutrinos do elétron. Mas, é, na realidade, é, nesse modelo aqui, chega também neutrinos do mu, eles se transformam em neutrinos do mu e neutrinos do tal. Hoje a gente usa a palavra oscilam. Eles oscilam. Entre, isso aqui, então, foi, foi previsto nos anos, nos anos 60. E... Claro que então o próximo passo para testar isso era construir um detector que fosse sensível não só aos neutrinos do elétron, mas também aos neutrinos do mu e os neutrinos do tau. Nós vamos também é, discutir esse experimento com bastante, com bastante calma é, próximamente, que é o, o SNO, né? Sudbury Neutrino Observatory, lá no Canadá. Vou dar bastante detalhes como é que ele funciona. E realmente ele conseguia, então, esse, esse, esse experimento, com a técnica que eles utilizaram, ele conseguia é, detectar os neutrinos do Sol, os neutrinos do Moon e os neutrinos do Tal. E aí, como você já deve estar imaginando, esse experimento aqui, dentro das incertezas experimentais, bateu certinho com o fluxo esperado de neutrinos. É, do sol né? O que é um, foi um grande um grande um grande é, resultado da física é, da física da, dos anos dos anos 80 70 80 né? então o problema dos neutrinos solares foi resolvido com os neutrinos né? com os neutrinos. E, e hoje a gente acha que a grande realização da física nuclear não é bomba atômica, não é nada disso, é entender o Sol, como as estrelas funcionam. Esse é um problema muito mais complexo do que qualquer bomba atômica, do que qualquer reator aqui na Terra. Tá? E, e, e essa solução dos neutrinos foi a demonstração que, que os físicos nos anos 70, 80 entendiam muito bem como o sol funcionava, né? Eu não sei vocês, mas eu acho isso muito lindo, muito bacana mesmo. E aí temos um outro fenômeno também, que é acontecer em 1987, que um astrônomo no, na Cordilheira dos Andes, né, tirou uma foto de um, de um lugar do céu que ele conhecia bem, né? Um astrônomo costumado lá olhar o o céu da Cordilheira dos Andes, e logo depois ele verificou que, o, que, que tinha uma estrela enorme num lugar que não, não, não costumava ter uma estrela ali. Né? Bom, então, essa foi a primeira supernova desde Kepler a ser visível na, na, na Terra. Né? E essa supernova também se, se tinha uma, uma teoria, né? como uma, uma supernova... Funciona, que eu também vou, vou discutir bastante com vocês, mas assim a ideia básica é que você tem um, um, uma estrela, é uma luta entre dois titãs. Né? O titã 1 é a gravitação, que quer comprimir a estrela. O titã 2 é a, são as forças nucleares. Quando a estrela fica muito quente no interior dela, por compressão gravitacional, começa a ter reações nucleares. A gente vai discutir um pouco melhor isso mais tarde. E essas reações nucleares geram, então, uma força contrária à gravitação. O combustível nuclear vai se esgotando e aí se passa para objetos mais pesados. Então, a estrela começa a ter esses, essas é, camadas, como se fosse uma, uma cebola. Dentro, sempre tá, tá, no centro, estão tá acontecendo as reações nucleares e elementos leves estão se transformando em elementos pesados. E as camadas exteriores são os elementos antigos que já gastaram o combustível e que foram deixados lá. Né? Os elementos mais leves que não estão em combustão agora. E aí, quando chega no, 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 no último estágio, é, no, no, quando acaba o combustível, basicamente, né, quando tem um, um, um núcleo de níquel e de, e de, e de, e de ferro, que o ferro... É um elemento que não, não, não é bom para fazer é, produzir energia, né? Então, nas reações nucleares, então, esse esse núcleo ele, ele atinge o que a gente chama de massa de chandra seca e começa a colapsar, que é o que você está vendo aqui. E essa parte, então, do interior ela, ela, ela colapsa usando tendo essa, essa reação aqui, né? Então, os prótons todos viram nêutrons, porque eles estão sendo é, fortemente é, comprimidos e emitem uma grande quantidade de neutrinos. E aí é, é, a matéria tem um colapso, né? a matéria começa a cair, como se fosse uma queda gravitacional mesmo para a estrela compacta. Ah, tem um. um, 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 um ele. ele, ele Bate e, volta, né? Bate e volta, porque essa, essa matéria aqui ela, ela é, ela é muito incompressível. A estrela de nêutrons é basicamente compressível. Essa matéria vem, ela volta e ela não. Ela começa a, a se expandir, os neutrinos ajudam essa expansão. Então você tem o processo de que a gente costuma é, classificar como uma supernova. É, na realidade, e a coisa mais interessante aqui para gente é que apesar da, da supernova ser um, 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 um acontecimento espetacular é, do ponto de vista ótico, né? você vê uma estrela que, que, que ultrapassa toda a luz emitida da galáxia, na realidade, 99% de toda essa energia é emitida na forma de neutrinos, né? num processo que dura cerca de 10 segundos. E aí. Por é, esses acontecimentos assim é, fortuitos, né? existiam três ou quatro detetores que estavam é, sendo preparados para é, estudar o, o outro, outro problema, que era o decaimento do próton. E, na realidade, eles podiam detectar neutrinos também e o que aconteceu foi uma coisa muito bacana que em cerca de 10 segundos, né, como vocês estão vendo aqui, veio um, uma frente de neutrinos atravessou a Terra e essa frente de neutrinos ela foi detetada, né, por três, três experimentos ao, ao mesmo tempo, né, o que também dá muita confiabilidade a essa medida, porque três experimentos ao mesmo tempo detetaram essa, essa, essa frente de onda chegando né, de, de, dessa estrela. Observe que essa estrela está lá 167 mil anos luz né, da terra e, e, é, e é uma coisa assim realmente muito bacana você imaginar que um fenômeno que aconteceu há 167 mil anos atrás a gente está detectando agora né, entendendo ele perfeitamente. Né? E esses neutrinos eles chegaram três horas antes dos fótons aqui na Terra, né? e a gente vai discutir bastante essa questão das supernovas. Bom, é... o... uma das coisas que a gente vai também trabalhar muito são os neutrinos produzidos por aceleradores, é outro assunto. né eu falei para vocês, eu estou dando aqui só os. Os, o trailer do nosso curso. Então, um, um, um assunto que a gente vai trabalhar são os, os detetores, é, os, os neutrinos produzidos em aceleradores. E especialmente vou discutir muito esse experimento aqui, que é o experimento DUNE, que significa Deep Underground Neutrino Experiment, né? o Experimento de neutrinos no subterrâneo profundo, né? Esse experimento ele vai um, criar um feixe de neutrinos, né? neutrinos de mu. Esses neutrinos vão viajar por baixo da Terra e vão encontrar um detetor imenso, que eu vou discutir bastante também. Esse detetor, a 1300 quilômetros de distância deles. Né? E aí o que vai acontecer? A gente vai estudar essa oscilação com bastante cuidado. Dessa vez, uma oscilação controlada, porque a gente vai. Poder mexer no, no feixe, a gente pode dizer exatamente que tipo de neutrino a gente quer, coisa que no Sol, claro, a gente não, não pode. Né? Então, a ideia é que esses neutrinos vão sair como neutrinos do mundo, quase todos, né? e eles vão oscilando por baixo da Terra. Vocês observam aqui que está começando a aparecer neutrino do Tau e alguns neutrinos do elétron, o amarelo é elétron. E, quando ele chegar aqui no, no, no detetor, ele vai ter, enfim, alguns neutrinos do elétron, alguns, muitos neutrinos do tal. E a gente quer comparar, então, o fluxo que saiu daqui com o fluxo que chegou aqui. Tá? E, então, esse é o experimento DUNE. É, eu vou passar um filmezinho aqui para vocês rapidamente. É, mostrar aqui para vocês rapidamente esse filme esse aí que vocês estão vendo é o Fermilab é o Fermilab é que é um detetor, é um laboratório que fica nos Estados Unidos perto de Chicago é, então esse, esse, esse é o feixe de prótons onde o próton vai o feixe de prótons vai ser construído ainda está em, tá em construção e eles então entram no anel são acelerados nesse anel aí. Esse aqui é o injetor principal. E, e aí eles são acelerados e são desviados agora para debaixo da Terra. Ó. São desviados para debaixo da Terra. Aí eles passam por um detetor. Esse, esse pontinho que está subindo são os dados. Tá? Passam pelo detetor chamado detetor próximo, que a gente está construindo. Passam por esse detetor próximo. E aí depois esse. Detetor, é, e aí, eles vão por baixo da Terra, 1.300 quilômetros, atingem esse detetor. Se por acaso explodir uma supernova, a gente vai estar em condições de detectar né? vai estar pronto para detectar. Mas se não aparecer supernova, a gente vai detetar os, os neutrinos que estão chegando do feixe. Né? Vocês viram as pessoas ali, só é para dar a dimensão desse, desse negócio aí que é enorme. E aí, você está vendo o neutrino aí, ele vai interagir e vai, a gente vai conseguir tirar uma foto desse neutrino na hora que ele está interagindo. Eu vou explicar depois como é que é feita essa foto. Aí os dados vão ser espalhados pelo mundo todo para grandes centros de computação e vão ser analisados por uma grande colaboração internacional. Então, é basicamente esse é, é essa ideia. O... Então, esse experimento é um experimento que a gente está trabalhando. É, aqui vocês estão vendo só o. Vocês estão vendo é, o protótipo de um dos detetores. Esse é o um protótipo, tá? é um detetor enorme, que eu vou dar bastante detalhes, que ele funciona com argônio, argônio líquido. Então, é um detetor muito sofisticado e ele. Ele está sendo construído no CERN, que é esse protótipo, depois ele vai ser reconstruído nos Estados Unidos. Tá? É, aqui está eu lá pra, trabalhando nele. E a ideia desse experimento Dune é discutir qual é a origem da matéria: é, os neutrinos podem ser a razão do universo ser feito de matéria? Será que, e discutir a possibilidade de unificação das forças. Né? Porque se tiver um fenômeno que até hoje nunca foi descoberto, que é o decaimento dos prótons, é possível que a gente consiga fazer uma teoria unificada de todas as forças e também esses fenômenos astrofísicos a gente pode estudar a formação de buracos negros, a observação de supernovas, observar o nascimento de estrelas de nêutrons e talvez até de buracos negros só pelos neutrinos que chegam das estrelas, tá? É, é isso que a gente que a gente está é, planejando fazer com esse esse detetor. É, a gente vai fazer várias coisas, inclusive procurar por matéria escura que chega do Sol. A matéria escura é como se fosse um neutrino. Ela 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 é, ela é eletricamente neutra. Ela, ela ela não interage basicamente quase nada na com outras com as partículas da matéria. Então, a gente. Mas ela, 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 ela tem um efeito nas partículas da matéria. Então, a ideia é que essa, essa matéria escura possa interagir com, com os átomos do nosso detetor, daquele detetor subterrâneo. E a gente vê o, o, os produtos da, da interação, né? calculando aqui o momento desses produtos e somando por conservação do momento esses produtos aqui partículas é, vão ser produzidos né Pions, elétrons etc somando o momento deles eles têm que apontar para o sol. Então se a gente calculasse o, a gente espera que o cosseno desses, o cosseno desse, desse vetor resultante né? o cosseno do, do, do momento resultante, com a direção do Sol, que a gente sabe a todo, todo momento, vai dar um, Se houver esse fenômeno, né, vai dar um, um gráfico assim. Né? Esse aqui é o cosseno igual a 1, um, ou seja, o ângulo igual a zero. A gente espera esse tipo de coisa, é uma das teses do, do nosso grupo, que está se fazendo o nosso grupo. Bom, então agora eu vou falar rapidamente que, além disso, tem toda a parte astrofísica que a gente vai trabalhar muito na última, na última aula. Tá? Que é a parte que é, vai discutir neutrinos de altíssimas energias em, em outro tipo de observatório. Né? A gente vai, vai, vai procurar neutrinos que chegam, mas esses são neutrinos de altíssimas energias que chegam da, da, dos, dos processos de, por exemplo, ondas gravitacionais, né? processos que geram ondas gravitacionais, processos. É, de explosões de supernovas, esse tipo de coisa. É, neutrinos de altíssimas energias, tá? diferentes desses outros que a gente falou até agora. E aí, é, esse é um dos, do, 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 dos projetos que, que a gente está trabalhando, né? e eu é, vou. É, discutir bastante isso no, no final do nosso no final da nossa, da, do nosso curso. A última aula vai ser exatamente sobre isso. Agora eu vou, eu vou é, só terminar aqui antes de, de, de passar para as perguntas, eu vou terminar aqui para vocês, eu vou saltar algum, alguns slides e só e só mostrar algum, mais uma coisinha aqui, que nós temos um grupo e lá na UFRJ, né? tem até alguns flamenguistas aí no grupo, isso aqui é uma reunião do nosso grupo. É, sou eu, o Leonardo, que é mestrando, a Beatriz, que é mestrando, o Marcelo, doutorando, dois professores que trabalham junto com a gente, um do Cefete aqui de, da, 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 da Serra, aqui pertinho, o, o Bruno, o Rogério, que é de, da UF. E nossos alunos, a Cíntia, a Clara, que são doutorandas, o Diego, doutorando, o Pedro, o Matheus e a Maria Lino, que são é, alunos de iniciação científica. Bom, então isso era mais ou menos o que eu queria mostrar para vocês. Eu fiz um pouco mais de slides, mas eu não quero que a aula passe muito de uma hora e pouco, uma hora e vinte, né, para a gente ter tempo de discutir um pouquinho então é, vocês vocês podem é, começar a gente pode começar a discutir agora se vocês, se vocês quiserem é, vocês podem é eu tô vendo aqui um comentário do Ronaldo né é, a física de neutrinos realmente é, é muito fascinante ela, ela, ela é muito fascinante ela tem é, tudo que você pensar na física moderna ela tem impacto tem impacto na, na cosmologia tem impacto forte na cosmologia tem impacto imenso na física de partículas na astrofísica como as, as estrelas funcionam e como o universo evolui tá? então realmente é um é uma, uma questão assim é bem é muito abrangente tá? muito abrangente É... Pode, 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 falar, Antônio. Pode perguntar. Eu vou. Pode falar, Antônio. Você está me ouvindo? Oi. Está ouvindo? Tá. tá. Estou ouvindo. É, professor, gostaria de saber se o neutrino ele pode ser a matéria escura ou se tem essa proposta ou, ou parte dele ou parte dela, que é melhor é, falar. O neutrino Está tá muito bom a ser... palestra. O estudo está muito bom. Ele ah, gostando muito aí do, do curso, hein? Ótimo. Espero que você continue até o final. É, o, o, então, o neutrino ele pode ser uma componente da matéria escura. É, não o neutrino usual que a gente que a gente acabou de falar, porque é, o neutrino ele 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 se ele o neutrino ele Poderia é, diminuir as estruturas que a gente observa hoje no mundo, né? se ele for considerado a matéria escura. É, esses neutrinos que a gente conhece. Mas tem um neutrino que eu não falei ainda, que, que é chamado o neutrino estéril, que é o um neutrino que, se ele existir, ele não aparece diretamente nos nossos detetores, mas ele pode ter uma massa mais alta e a gente só conseguiria detetar de formas muito indiretas, porque ele exatamente pelo nome, né, neutrino estéreo, ele não interage com, o... não interage com os nossos detetores, mas ele poderia é, aparecer como matéria escura. Então, mas ele também poderia dar um, um efeito nessas oscilações que eu mostrei para vocês. Se o neutrino estéreo existir, as oscilações vão ser afetadas por ele. Então, ele pode ser um candidato para a matéria escura, pelo menos para uma parte da matéria escura. O que mais? Só para terminar, já que o senhor falou da oscilação também. Então, se o neutrino estéreo existir, a oscilação vai ser, então, entre quatro sabores? É isso? isso e até porque não é óbvio que tenha só um neutrino estéreo mas aí teria, teria é, a, a oscilação teria, teria a presença do, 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 do neutrino estéreo tem um impacto nas oscilações. A gente, eu vou mostrar bastante com bastante calma para vocês como é que ficam as oscilações as formas delas etc. Então eu vou eu vou inclusive lembrar dessa tua pergunta, e quando eu estiver falando das oscilações, eu vou mostrar o impacto da, dos neutrinos estéreis na, nas oscilações, tá? É um assunto que está sendo muito discutido hoje. Inclusive tem experimentos no Fermilab hoje que, que estão sendo feitos especialmente para procurar esses neutrinos estéreis. É um assunto controverso. Algumas é, pessoas da nossa área dizem que, que a maioria dos experimentos já mostrou que eles não existem. Outros dizem que, não, que ainda não está muito certo, que a gente tem que, que, que ter mais clareza. Então, é um assunto que está é, tá sendo bastante discutido. Né? Mas é um, é um dos assuntos que, certamente, daqui nos próximos dez hum, anos, certamente vai estar tá, vai tá reduzido, vai estar, tá, digamos assim, resolvido. Né? É... Bom, eu estou lendo alguns, ah, é... só, só, só com calma aqui. O... Então, o Lucas, né? os, os grandes questões que envolvem os neutrinos. Os, os neutrinos, eles, eles estão presentes em todas as grandes questões. Eu vou começar dizendo isso. Por exemplo... A questão de ser matéria da existência de matéria e antimatéria no universo é um dos grandes problemas. Vou explicar para vocês por que, que esse é um dos grandes problemas. Também, aliás, foi uma foi uma, uma, uma das perguntas aqui. Quando você faz um, um, um experimento num no, no, grande acelerador, tipo CERN, o CERN ou o Fermilab, então você, você colide. Partículas, né? é, você colide partículas é, uma com a outra em grande, de, de grande energia. Você tem duas partículas, por exemplo, um vamos supor, né, no LHC agora, um próton, é, dois prótons colidindo. Então, você colide dois prótons e aí eles se colidem, eles se transformam basicamente em energia, aquela colisão. Né? Partículas virtuais, assim, energia, e depois ele, eles e depois eles se transformam. Esses dois prótons se transformam em às vezes dezenas, centenas de partículas. Então, para começar, você está vendo é igual a MC2, aí, assim, no olho mesmo. Né? Você está vendo isso. Aí essas partículas, quando a gente estuda, a gente observa que não tem, é, usualmente, uma diferença entre matéria e antimatéria. São produzidas tanta, tanta matéria quanto, quanto antimatéria. E, e aí a pergunta é: mas o, o, se a cosmologia que a gente estuda né, hoje, e a gente acha que está correta, é, ela, ela, ela prevê um instante onde a densidade de energia era muito alta, exatamente igual ao instante onde você tem logo depois da colisão desses dois prótons. Então você deveria ter no desenvolvimento do universo a mesma coisa ou algo muito semelhante do que a gente observa é, no é, do que a gente observa no, nos aceleradores. Então a gente deveria ter no universo uma, Basicamente a mesma quantidade de partículas e antipartículas, mas não é isso que a gente vê. E a gente tem certeza que, na média, no universo não tem quase nenhuma antipartícula, tá? porque quando partícula e antipartícula se encontram, é, elas produzem muita radiação, muitos fótons, e isso seria visível claramente pelos nossos aparelhos. Né? Então a gente tem certeza que não existe isso. Então, tem um problema. Como é que você faz com que a matéria domine a antimatéria? Porque é isso que a gente observa. Né? Todos nós, seres humanos, árvores, pedras, somos matéria. Claro que essa definição de matéria e antimatéria é totalmente arbitrária. Né? A matéria é o que a gente chama hoje dessa, dessa coisa que a gente é feito. Né? Bom, e, então, como é que tem que algum processo que seja responsável pela, pela mudança, né, de, de, pela, pela, pela dominância de matéria? E hoje a gente sabe que, para ter dominância da matéria, é necessário que exista uma coisa que se chama violação de CP. Violação de CP nos neutrinos. Porque a gente já mediu violação de CP em outros lugares no, no, na física de partículas, em, em especial nos mesons, nos, mesons, né? nos quarks, é, que, que, quando eles fazem alguma interação pela força fraca e algumas interações. Mas a quantidade de violação de CP desse modelo é muito pequena. Então, toda a esperança está nos neutrinos, que a gente vai medir. Inclusive, uma das coisas que o Dune vai medir melhor é essa violação de CP. Então, se a gente conseguir medir essa violação de CP, então esse problema pode estar tá, é, resolvido. São é uma um das grandes questões. E tem várias outras, como eu já falei, é, tem a questão. Da evolução das estrelas, porque as propriedades dos neutrinos elas têm um impacto direto em como uma estrela evolui, como uma estrela explode, como buracos negros são. são, são, é, são como eles aparecem. Então, isso tudo eu espero discutir um pouco com vocês nas próximas, nas próximas apresentações. alguma alguma outra pergunta é... então comentando aqui o, o Ricardo o, a pergunta do Ronaldo Lima esse esse neutrino mistério não aparece no modelo padrão exatamente ele não aparece. eles são, eles são é, partículas que estão além do modelo padrão. São, o modelo padrão é o que a gente o que a gente está bem estabelecido que explica o que a gente observa nos, nos aceleradores? Né? Como eu falei para vocês, o... os neutrinos estéreis ainda estão. é uma questão ainda que está em discussão. Né? Então, ele não faz parte do que a gente chama de modelo padrão. No entanto, o modelo padrão já mudou por causa dos neutrinos. Porque o modelo padrão ele tinha os neutrinos com massa nula. Porque eu vou discutir isso no início. É razoável você pensar que o neutrino tem massa nula. Mas hoje a gente sabe que o neutrino não tem massa nula assim ah, e os slides vão ser disponibilizados e a última pergunta que eu tenho aqui é, que é do Ricardo ele fala fótons escuros produzidos pela matéria escura é, capturados pelo centro da Terra e a metodologia é parecida com a que é usada para detectar essa essa busca Dark Matter exatamente essa busca da Dark Matter é um assunto que um dos meus alunos está é, tá trabalhando o, o o decaimento do próton não tem assim uma, uma relação direta com o neutrino para te falar a verdade é ela ele ele tem uma, uma quer dizer tem uma conexão né porque é uma extensão do modelo padrão mas o que é bacana é que os nossos detetores, eles os detetores que são é, preparados para para detectar os neutrinos eles Vão ser capaz, capazes de detectar também se houver o essa, essa, é, decaimento do próton. E esse é um dos assuntos, inclusive o grupo que eu trabalho lá, no, no DUNE estuda é isso. Eu tenho a impressão, pessoal, só pela pergunta aqui do, da lista de presença, que é, o Zoom já dá a lista de presença para os organizadores. Tá? Eu acho. Eu acho que o Zoom já dá a lista de presença. Tá? Bom, então, acho que eu já respondi a, a maioria das perguntas. Se tiver alguma outra, vocês podem guardar para a próxima semana que vem. e é Semana que vem, não. A aula que vem. Eu vou disponibilizar os slides. Vou só é, arrumar um pouquinho e vou, vou colocar no site. Tá? Ah, o, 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 ah, sim, o, o Fest do Dune... O feixe do Dune, ele, eu vou também discutir um pouquinho com ele como é que ele é feito, mas a ideia básica é que você produz, apareceu no filme, né, um, um, um conjunto de prótons, são acelerados os prótons, começa com gás, né, de você tem um gás de hidrogênio, aí esse gás você tira os elétrons com um campo, um campo elétrico forte, agora só tem os núcleos que são carregados e aí você vai acelerando esses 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 prótons, né? Essa aceleração também é uma coisa muito bonita porque porque você vê que os campos elétricos são aplicados pros, nos prótons e aí é, o, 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 o acelerador ele tem que começar a ir crescendo de tamanho, a cada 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 é porque usa porque o, o, o acelerador esse in, inicial ele é feito de câmeras onde tem ondas eletromagnéticas entendeu então o, o próton entra e ele é acelerado pelas ondas eletromagnéticas como se o, o, o próton pegasse surf na, nas ondas eletromagnéticas e aí elas têm que estar em fase assim que o próton entra o campo tem que crescer e empurrar mais ele aí ele vai para a próxima câmera é assim que a coisa mais ou menos funciona. Só que à medida que ele vai acelerando, aí você tem que levar em conta a, a relatividade, né? porque o gama de Lorentz que gesto a relatividade vai aumentando. E esses, esses prótons vão acelerando, o gama de Lorentz vai aumentando e aí você tem que aumentar essas câmeras por causa e aí tem que levar em conta a relatividade especial, é, é, o, é o que determina o tamanho dessas câmeras. É, depois então esse feixe é, é acelerado num, num, num booster, num anel de, de, de aceleração, e ele é acelerado eletromagneticamente, né? E depois ele é desviado, ele atinge um alvo. Ele atinge um alvo. E então esse alvo, ele esquenta muito, né? Eu vou comentar esse alvo porque ele é um elemento de engenharia muito muito bacana. Então esses prótons todos batem nesse alvo e geram várias partículas, principalmente pions. Os pions decaem em, por exemplo, o pion, né? O pion decai normalmente em um, em um neutrino e um, é, e um e um mu. Neutrino do mu e um mu. Aí você filtra todas as partículas carregadas, exatamente como eu mostrei naquele experimento do Lederman, né? com aço, com, com, com rocha, filtra tudo, e aí depois o que passa são só os neutrinos. E aí os neutrinos vão para o baixo da Terra e... E é isso. Então, mas o, o, o que eu quero dizer é que é um desafio tecnológico muito bacana. Aliás, queria, antes de responder a próxima pergunta da Maria Alves, é, eu queria dizer para vocês uma coisa: a física de, neutro, a, a física de partículas né, é um lugar muito, e astropartículas, essas coisas que eu trabalho. O que eu acho assim, mais legal é que tem lugar para todo mundo. Né? Se você é esses caras que gostam de montar coisa, ficar com a chave de fenda, ligar fio, né? eletrônico, se você gosta disso, você está em casa. Se você gosta de fazer simulação no computador, é, é, usar esses métodos de Monte Carlo, probabilidades, essas coisas, simular as coisas no computador, você está em casa. Né? É o que mais a gente precisa. Se você gosta de fazer conta, né? Conta Lagrangiana, é, resolver problemas teóricos, muitas vezes só com, com, com papel e lápis, você está em casa. A gente precisa disso também. Então, é uma atividade que, que todo mundo pode encontrar um lugar. Você sabe, a gente precisa muito de gente que gosta de computação, precisa de gente que gosta de química, gosta de, que gosta de. de criogenia, né? trabalhar com baixas temperaturas, tudo a gente precisa. Então, é, tem lugar para todo mundo. E agora eu vou, vou passar para a Maria. Maria Alves. É, a massa dos neutrinos é um grande problema, porque primeiro que a massa do neutrino, ela é uma coisa que a gente vai discutir exatamente isso na próxima aula, com muito cuidado. Mas o neutrino ele é um estado. O é, um neutrino que a gente chama, de neutrino do elétron, por exemplo, ele é um estado é, que, na realidade, ele é composto de três partículas. Né? Então, essas três partículas, que são as partículas reais, assim, que a gente chama mesmo né, da, da física de partículas. Desculpa, que são os, os neutrinos. Então, e, é é muito pequena, então para medir diretamente é muito difícil, e a gente vai ver que em alguns fenômenos, por exemplo, na oscilação de neutrinos, o que aparece nas fórmulas não é a massa, e sim a massa ao quadrado. É a diferença de massa que aparece. E aí, como aparece diferença de massa ao quadrado, não é, você não mede diretamente a massa dos neutrinos, isso que a gente vai ver na, na próxima vez. Tá? Então, esse é outro assunto também que, tá, que tem muitos experimentos. Tem um processo que é chamado o, o decaimento duplo beta sem neutrinos, que é um decaimento que é bem, é muito delicado e que você se conseguirem fazer esse experimento, você vai conseguir medir a massa do neutrino. Mas também você pode medir a massa do neutrino por cosmologia, os cosmólogos colocam limites nas massas dos neutrinos, o que também é uma coisa muito maneira, né? Você pensar que, que estudando a cosmologia, que, por definição, é, é, é o estudo da, das grandes estruturas do universo, você consegue impor um limite. Para a massa da, da menor partícula que existe. Então, se você a gente espera que juntando todas as técnicas, eu não vou conseguir falar de tudo, pessoal, porque esse assunto é muito extenso. Então, se a gente juntar todas as técnicas, a gente daqui a 15, 20 anos, a gente vai ter todas essas perguntas respondidas. E é o tempo para vocês fazerem a tese de doutorado. Daqui a, vocês vão estar num tempo onde essas perguntas vão estar muito quentes. Né? É um tempo muito bacana mesmo. Eu vou, eu vou mostrar muita coisa interessante que está tá acontecendo, muitos experimentos. Tá? Na realidade, eu tinha feito mais slides, mas eu não, eu não quis alongar muito a aula, porque senão a gente não, não é bacana. Tá? Então, mais alguma questão? A gente vai ter bastante tempo né, para discutir, mas se vocês tiverem alguma, alguma questão agora, mais alguma? Ok, então eu agradeço muito vocês e a gente se vê amanhã no mesmo, no mesmo horário, tá bom? E se cuidem e até amanhã, então. Ok? Um abraço a todos. Boa Tchau. Boa tarde, professor. Tchau. Tchau.